Minha gente, nós agora vamos. Pode seguir, viu? Pode seguir, que ele tá parado o táxi. Nós vamos agora descer a Ladeira da Misericórdia. Eita. Tá certo? Pode seguir, olha pra frente, aquele carrinho desceu. Tá? Venha mais pra cá um pouco. O prédio no freio direto, né? Sempre. Essa misericórdia. Vamos lá. Rapaz, eu não sei, só não, freio, viu? Tá? Só o freio, né? Isso. Aí nem para, nem deixa correr. Descer, não é só descer curtinho, tranquilo, tudo está sob seu controle. Eu nunca imaginei descer essa miséria, essa ladeira. Aí se você quiser parar, é só parar, para. Pare, você vê, parou. No parou. Meio da ladeira mesmo, ó. Olha que altura você está parada. Tá vendo? Total domínio, total domínio. Vamos lá, sai, você sai. Você só tem noção, você filmando assim pra ver mais ou menos a altura que tá. Não, tá tudo ajustando. A altura dá pra ver, porque dá pra ver muito o mar, né? Dá pra ver o mar, pelo menos isso. Aí dá pra pessoa ter noção. Noção. Da altura que é a ladeira. Acho que essa ladeira é a pior que tem, daquele ali dessa da Misericórdia, isso, né? Isso, é a ladeira mais alta que tem essa. Estamos aqui registrando, ela descendo a Ladeira da Misericórdia. E bota Misericórdia ali, né? Não chegamos ao céu, mas eu acho que teve pertinho do céu, né? É. Então, olha aí, bem tranquila. Sossegada. Então. Tá dentro dos seus controles? Oh! É. Como? Tá vendo você? Oh! Vamos lá. E nós vamos aí em frente, tá? Dá só uma parada. Subir. Só dá só uma aliviadinha pra olhar pro lado. Isso, olhou, pode seguir. Vamos lá? Isso. Tudo suave. Vamos nessa. Tocar toda a vida em frente. Imaginei subir uma ladeira dessa nem descer. Só com o método Fuca-Rola. Só com. Só. E vamos seguindo aí, descendo ali por aí. Pronto, gente. Então vocês estão aqui já percebendo que o serviço funciona de verdade, que o programa. Que vale a pena e como vale. Não é? Estão vendo aí. Não deixe para depois, né? Porque cada tempo que passa você vai perdendo de viver, né? É. Então, deixa de curtir. Deixa de curtir a sua vida, curtir o seu carro, de curtir, de ter a sua liberdade, tá certo? Então, olha, não perde mais tempo. Entra logo no site, sosdirigir.com.br, faz teu contato, agenda tua avaliação, que aí eu vou dar um jeito no teu problema, tá certo? Um grande abraço e até os próximos vídeos. E confie mesmo. Confie que vale a pena. Tem que confiar, né? Tem que confiar. Confie que vale a pena. Faça como a norma. Eu nunca imaginei de subir essa ladeira tão rápido. Pois é. Estamos agora aqui, ó, descendo. Vamos pegar aí a direita, tá? Direita. Descer aqui a direita. Eita, a direita, cima, né? Isso, vamos aqui. Aqui é a Prefeitura de Olinda. Isso, sempre um lugarzinho. Ah, é? Eu nem tinha observado isso. Pois é, gente. Vai lá, entra no site, o www.sosdirigir.com.br e eu vou te ajudar aí. Qualquer lugar do Brasil.